¡Hola! How are you, ladies? Say, William. Nossa advogada de Meire. Oh. Opa, cavaleiro. Ô, oh, sabe? Ô, bicho doido! Ele tá acompanhando a sala, ele falou, camarada, pai, não precisa nem subir, você acha que eu subia rápido? Eles falaram que eu nem sei subir, não, mano. É? Você acha que eu subia rápido? Tá. Não, tá. Ah, eu subia rápido, mas subia rápido. Tá. Aqui. Ô, meu andado, o que é? Arrumado, bom possível. Hein? O que é, meu andado?